So I'll be dealing with this master, even with you. The answer that is, mind my telling the people of Belgium, instructions are made to lose power. I think someone has said, Unutu, whatever you find in my mind, Unutu is still working my dream of, Unutu is still a serious human being, Unutu is still a very big apostle. E nossa responsabilidade falam e exigem a nossa vida. Nós vivemos. Graças a Deus partimos. E nossa missão é o nosso sacerdote. Estamos aqui pelas grandes oportunidades que tivemos de amar e nós podemos hoje. Esse desejo absoluto de servir a Deus. Nesse desejo imenso de voltar à nossa origem. Nós já vimos clamando o mesmo amor que incondicional. O amor que nós podemos amar hoje e as filhas. Sentimos que sabemos. Estamos nesse instante, hoje, que o mundo físico nos oferece o que o nosso ser nervoso sempre deseja o dia de carnaval. Nós estamos aqui por esse amor incondicional. Nós estamos aqui esperando aqueles que nós desprezamos naquela era distante. E temos medo que a ideia não nos encontre aqui. E pela lei que conhecemos, temos certeza que ele irá em nossas casas, nossos lares e nos buscar. Estamos aqui, meus filhos. Dessa corrente de Deus Pai Todo-Poderoso, onde as vidas se encontram, reencontram, estamos aqui recebendo o pecado iludido mesmo. Meus filhos, aqui estamos para os mestres, ensinando a mestres. De cada mestre recebemos uma lição. De cada mestre damos parte de ter vivido, damos também uma lição. Nós estamos aqui, nosso Pai Todo-Poderoso, como diz nesse instante, o nosso querido Pai Cataraca. Nós estamos aqui, meus filhos. Meus filhos. Estamos muito. Nesse instante, em todos os lugares, onde existe um templo, estamos também. Estamos outros. Muitos. Na mesma oportunidade de servir, servir a Deus. Salve Deus. Deixa eu ver.
Deixa ele entrar. Deixa ele entrar. Deixa ele entrar. Deixa ele entrar. Sim, meus filhos. Quando todo o sacrifício chegar até aqui, quando todo o sacrifício chegar até aqui, mesmo assim, filhos queridos, não basta. Temos também que melhorar o nosso comportamento. Temos que sentir que somos realmente mestres de amar. De horas distantes, de mundos difíceis, de tempos difíceis, temos que mostrar que somos mestres de amar. Outrora, todos nós, se queria comer, teria que enfrentar os crimes, tinha que enfrentar aquelas cartas de crise. Quando para nos alimentar, nós subíamos montanhas. Todos instantes nós éramos perseguidos por outras tribos. Nós éramos perseguidos por esses animais selvagens, perseguidos pelos bichos que eram muito. Então nós tínhamos que construir pedras. E lugar difícil em montanha, para que esses bichos pudessem ficar ao nosso alcance. E assim, meus filhos, foi nossa vida de jaguar. Porém, o nosso pai Seda Branca, nessa época, em nome de nosso Senhor Jesus Cristo, nos protegia com seu amor. Tínhamos cultos, adorava, já adorávamos. Os missionários no espaço, a nossa vida era difícil. Vivíamos sempre em guerra, mas sempre vencedor. Porque o Pai Seda Branca nos protegia. Pelo seu amor pelo nosso comportamento, sempre nos dizendo o que nos diz hoje. Nos ensinando que a lei física é a lei que nos conduz também a Deus. É a mesma lei. Então, meus filhos, vivemos, fomos e muitas vezes voltamos. Hoje estamos aqui. Graças a Deus, graças à figura do Jaguar,
Y todas las dudas que tenemos, las estamos en la vontade de Mestre Shabbat. O valente, o espírito de conquistas, o espírito que não tem medo, o espírito que assume o seu compromisso. Nós estamos aqui e queremos assumir, porque vivemos nos planos espirituais de assumir nesta era do terceiro milênio, assumir a nossa era, sendo um ponto só para a comunicação. Cabe aguardar, ter a sua presa, salve Deus, como outrora, salve Deus. Hoje estamos aqui, meus filhos, temos tudo. Essa madrugada já tenho visto que todos vocês, todos nós, temos coragem suficientemente de enfrentar todas essas feras, todas as feras que já enfrentamos. Porém, meus filhos, temos que nos prevenir de uma coisa. Naquela época, nós éramos fortes fisicamente. Hoje, é preciso que sejamos fortes espiritualmente. Salve Deus. Por isso, o Pai Santa Branca tem certeza que o seu filho Jabá terá condições necessárias de se aperfeiçoar, de receber os conhecimentos dos dias que estão chegando. É verdade, meus filhos. Não vai demorar muito. Não vai demorar muito. Muita coisa vai acontecer. E só o Mestre Jaguá terá a capacidade de enfrentar essa nova era. Porque, meus filhos, vão aparecer espíritos, seres de outra dimensão, mais materializado, que você terá que ter coragem, como antigamente. Vão aparecer espíritos, vão aparecer no chão, vão aparecer no espaço, vai aparecer na sua frente. O vizinho toda hora, salve Deus, atuado por um espírito deste, e só mesmo espíritos que não têm doutrina, só mesmo esse passo cabalístico e a elevação do ordenador poderá conseguir, a libertação desse espírito. Só ele poderá conseguir atravessar o meu trono para libertar o espírito do seu vizinho. Por isso, meus filhos, é que nós precisamos mudar um pouco. Nós precisamos procurar o nosso comportamento doutrinário. Não é o comportamento da sua vida, mas o comportamento doutrinário é
crescendo. Eu recitei em dias. É preciso pensar muito para dar um passo. Pense em tudo que você for fazer, nas coisas que você pode carregar no seu espírito. Salve Deus, meus filhos. Vamos nos encorajar mais e pensar nessa indumentária como lança abençoada. Para os seus dias de conquista. Acredite, meus filhos, que Jesus, que todas as mensagens que o Pai está trazendo, os fim de ano, tudo se cumprirá. Como nós vamos cumprir? O que será Deus que nós cumpríssemos? A nossa missão, como vai se cumprir essa mensagem? É muita coisa, meus filhos. É muita coisa. Até mesmo a estação dos tempos. Até mesmo a estação dos tempos. Vamos dar. Em diversos estados, em diversos países, você poderá ver a água subindo sem uma gota d'água cair do céu. Muita coisa bacana. Se você tem um conhecimento do missionário que veio trazer e ajudar, que veio como seu corpo final, é maravilhoso saber que tudo vem de Deus. E são forças dos planos espirituais. Salve Deus. Meus filhos, procure sempre melhorar sua doutrina. Esmerar por ela na lei, nas palestras, de um mestre para outro. Procure melhorar a manifestação. Procure se concentrar em Jesus. Meus filhos, eu quero contar um caso a vocês. Que eu sei que não vai servir, mas poderia. Você pode sentir e se preocupar em suas decisões. Salve Deus. Eu criei um menino e tinha relação com ele. Os pais dele não conseguiram ter em casa. E eu consegui. Ele era pegado a mim. E não era pegado aos pais. Ele fazia o que eu queria. E era sempre contra os pais. Esse menino ficou comigo mais ou menos 5 anos.
4 anos mais ou menos. Esses 4 anos foram, é como se fosse 8, porque hoje eu não passo todo o tempo com os seus crios, como eu passava com eles antigamente. Eles eram 97. Ele era o menino que mais trabalhava. Quando eu vim da UESP, e ele vendia coisas, ele ia das feiras. Era uma vida assim bacana que a gente levava. Nesse tempo, foi um tempo difícil. Foi quando eu tive que me preparar. E que eu não entendia por que uma pessoa que não tinha meios como eu, que eu tenho que criar 97 meninos, eu sempre me perguntava por quê. Mas, se eu não conheci meu pai da Branca, cheguei aqui. Nessas palestras com ele, eu explicava como a gente atrai os carros dos outros. Tinha uma mocinha, uma vizinha, e esse menino começou a namorar essa mocinha. Eu vi que esse povo ia trazer muito desgosto para nós. E fui e falei, deixa esse namoro, meu filho. Essa moça vai atrapalhar a gente, vai. Mas nunca que eu pensasse, que eu calculasse, entendeu? Assim, onde ia? Até onde foi os prejuízos que ali andaram? Então, começou. Ela fugia lá para o orfanato, para a casa grande. Os pais vinham buscar. Diziam uma dúzia de coisa, levavam a moça. Depois ele ia para lá, os pais pegavam ele. Então o velho resolveu. O velho resolveu que ele queria se casar com a menina, já que não tinha feito isso. Um rapazinho de 18 anos, já tinha 18 anos, sem, era motorista. Pois bem. Foi uma dificuldade. Eu tive que ir lá na casa da mocinha. Falei para os pais que nós estávamos chegando e que era impossível, que não tinha jeito para aquele casamento. Que eu tinha que esperar o rapaz estudar. Então, e um homem me disse mil desaforos. E me chamou até que eu acorrentava a moça lá. E eu sofri. Mas não dizia nada para eles. Não disse nada. Porque se eu dissesse, eles podiam me revoltar com o homem, se aborrecer. Então eu fiquei em casa quieta. E ele preencheu o namoro. Muita dificuldade, teve que voltar para os vários dias. Então, veio o carro. A moça se ligou tanto a nós que todos aqueles problemas daquela família entrou tudo para dentro da minha casa. Se eu tivesse cortado, não tivesse
quiera que usted lo muera, casi cada otra vez experiencia, yo también no llegaste tanto, yo se acostaba, era una muy criosa, y disfruté, maíz, juicio, lo digo por ti, quiero tener tu liberación. Porque no quiero saber por qué puse un karma de una persona. Porque esa moça se ligou a nós. O último velho morreu. Olha, o rapaz teve, antes do velho morrer, o rapaz teve que ir embora. Eu mandei o rapaz para mim, tem um círculo aqui. As vibrações eram terríveis. Ele foi embora para a casa dos pais, ia no casa grande, quase que fugindo. E o velho virou que matava ele feminino, se ele fosse na casa dele. Morava para ele, valia para outra coisa. Salve Deus. E o que aconteceu? No plano espiritual, aquela moça foi esposa do doido da menina. Eles se reencontraram. Eu, como sou evidente, devia ter dito, mas também não adiantava. E todos aqueles problemas, o velho, ele, o que ele fez, ele já era sofrido de outras vidas, e ela também era filha dele. Ele viu tudo o que a moça fez, que a moça sofreu com esse rapaz, não queria um tratamento. E ele queria se defender. Ele é melhor do que todos nós. Resultado, a moça que era a missão dele. Ele foi embora e despertou o karma. Despertou o karma do rapaz. Ele se esqueceu da moça. Arranjou o tratamento e se casou. Se casou já numa situação difícil, ele já estava no sanatório. Não, ele estava me arrumando. Ele estava me arrumando. Eu não sei, eu ia fazer uma viagem, ou estava em Anápolis, acho que ele estava em Anápolis. Tá bom. Foi esse casamento. Foi as correntes. E o velho morreu. Pois as correntes do velho foram atrás dele, pegaram ele, e ele vinha contar-se, e já estava contar-se nesse tempo, ele vinha contar-se, e vinha uma moça dentro. Pois assim, esse homem e as pessoas dele, ele, quando viu a moça, ele ficou todo esclarecido que soltou as correntes de um guia desse rapaz que até de uma coração, veja. Pegou esse rapaz, ele incorporou nesse rapaz, esse rapaz fez coisas que não justifica, não se justifica mesmo. Resultado, vi um carro, uma patrulhinha atrás, e prendeu ele. Quando prendeu, houve tanta mentira.
mentira, tanta mentira, que esse rapaz que foi preso, passou 5 anos preso e desapareceu. Salve Deus. A gente não volta nas costas, a cruz que não pode carregar. O velho quis evitar. O velho quis evitar que ele sofresse inconscientemente. E resultado. Desapareceu assim, rapazinho. Não sei até onde ele anda. Mas eu tenho loucura por ele, nele também, por mim, por todos da casa. Mas 5 anos depois, ele desapareceu, não sabe? Acredito que ele fugiu. Salve Deus. E depois da manhã, ele disse, desculpa, ele estava lá comigo. Disse que ele não andava mais com a manta. E ele me explicou que o rapazinho recebeu o que ele tinha. Mas, se ele estava comigo, e tivesse um bom comportamento, não ia acontecer isso. Salve Deus. Vocês estão entendendo? Vou ver se vai. Não precisava ver aqui. Muitas vezes você põe nas costas um drama que não precisava ver. Tenha cuidado. Procure mais. Procure mais segurança quando você for colocar o carro em uma pessoa em suas portas. Salve você. Vamos fazer uma prece. Agora, eu quero pedir meus filhos, meus mestres, muita doutrina dos tempos velhos, dizer que hoje recebi uma mensagem muito bonita de uma mestre incorporada, me chamou e falou o que eu estava pensando ali na mesa. Fiquei muito feliz. E quero pedir a vocês também que tenham muito cuidado sobre a mediunidade. A mediunidade das pessoas. Só Deus e a própria pessoa poderá dizer qual é a mediunidade que tem. Ninguém tem capacidade para tal. Senhores doutrinadores, controle-se no trono, fique sabendo que interferência não é a Petrovelha e nós somos caboclos de Deus. Segundo, não se esquecer que as pessoas não podem deixar seus medicamentos. E hoje eu tenho uma despesa também, porque um preto velho, que eu sei que não foi por interferência, mandou que uma mulher trabalhasse em outro tempo, porque ela não quer vencer esse tempo. Eu fiquei um pouco chocada. E mandei a mulher vir desenvolver. A hora que tem 6 meses, não pode trabalhar. Antes de tirar um corrente negativo de 6 meses. E assim, senhores doutrinadores, saibam que não é o aparelho, e sim a interferência. Salve Deus, meus mestres. Boa sorte. E hoje, eu queria falar muito sobre os karmas.
Eu fiz histórias tenebrosas e vi as pessoas se agarrarem na cama de todos. Aqui também tem um mestre que tinha maneira de vir defender as pessoas que eu dizia, essa pessoa faz isso. Ele tinha sempre a defesa que ele ia olhar aqui, estava errado. Salve Deus. Essa pessoa se ligava aos carros dos outros. E acabou sofrendo muito. Está conosco e tem uma parte experiência. Pense nisso. Verdade. Eu e Jorgeta. Eu fui mãe de Jorgeta. Então, em outras vidas, né? Eu fiz alguma coisa, ele fez alguma coisa contra mim. Em outras vidas, ele fez alguma coisa contra mim. Eu, onde estou, e continuo sendo mãe, é claro que eu acho, né? Que eu não quero cobrança. Eu quero incitar ele. E muito pelo contrário, quero que ele suba muito. Que saia da faixa desse carro. Está certo? Mas se ele se envolver comigo, se ele se envolver qualquer coisa contra mim, eu não posso defender. Porque ele é lei de causa e efeito, que são outros espíritos que estão rodeando por mim. Está compreendendo? E pega ele. Por isso, vamos deixar de condenar os outros, de julgar, muito menos. O julgamento é uma coisa muito séria. Nesse dia, um mestre falou para mim uma coisa que eu fiquei olhando. Salve Deus. Então, o julgamento. Eu não disse nada. Deixei que ele ficasse sozinho se julgando. Ou julgando o outro, não sei o que ele ia julgar. Mas é coisa séria. O julgamento é coisa seríssima. Olha, eu vivi 12 anos sozinha. 12 anos na existência de uma pessoa jovem é muita coisa. 12 anos. Nunca tive aborrecimento com meus filhos, com ninguém. Chegava uma pessoa batendo minha porta, e disse, olha, aqui é pior. Eu sou vizinha aqui. Ah, é vizinha? Já estava mais ali um ano, não sabia que era vizinha. Nunca conheci ninguém. Nunca ninguém me aborreceu. Andei pelo mundo de tanta coisa, não tem. Conheço o Brasil todo. Eu não tenho história para contar. Não tenho história para contar. Ninguém nunca me aborreceu. Eu não conheci ninguém. Fui motorista junto com 150 motoristas. Eu era a única mulher. Tive um caso, todo mundo me dava lá, botava o Chico. Eu nunca tive, nunca, porque eu já tinha proteção de faixa da branca. Hoje eu sei o porquê. Então, meus filhos, procura não julgar os outros, que a vida da gente já é tão difícil, não é? Eu não levar vocês.
Mas não é fácil do seio, não é fácil da família, da sangue, do nada, eu não é fácil de ninguém. A minha vida é uma, a sua vida é outra, uma é uma, é outra, mas tanto que eu fico com vocês, nunca na minha vida eu chamei um filho e disse, você está errado. Nunca. Nunca, nunca, nunca. Só uma coisa que eu peço a vocês. Uma às vezes. Às vezes desse filho. Só. Salve Deus. Não se exclua, calma, as coisas. Tenha cuidado quando vocês forem se envolver com o carro do Senhor. O casamento, a família, é uma coisa muito séria, muito linda. Salve Deus. Mas não se esqueça que há um mundo em cima da cabeça de uma família. Triste de quem se beneza na família. Salve Deus. Um estrangeiro, como eu chamo um estrangeiro quando eu estou na família de Deus. Sofre demais. Medaliza a sua vida. A sua vidinha já é bem difícil. Não basta discussões. Vamos viver nossa vida com todo amor. Olha, nesse instante, nós vamos entregar a energia, porque essa nascente está chegando. Salve Deus. Boa sorte, nascente. Já sabia que você ia demorar um pouco. Mas não podemos fazer a festa que vocês estão. Que vocês estão preparar.